Ambiente leve, ambiente tranquilo, time vencedor, e que a gente vem buscando também manter ele assim, continuar ganhando, continuar buscando nossos objetivos que ainda não acabou. E também o mais importante é a parte física, a parte técnica, que a gente também não deu brecha, e vamos forte aí amanhã para tentar buscar mais 3 pontos aí.